Olá pessoal, tudo bom com vocês? Meu nome é Leandro Vieira, você está no canal Cartões de Crédito Alta Renda e hoje eu quero falar com vocês sobre Bolsonaro veta suspensão negativa, né? De negativar as pessoas junto aos órgãos de proteção ao crédito. Ele vetou e agora nós vamos tratar desse assunto. E é sobre esse assunto que iremos tratar aqui no canal hoje. Olá pessoal, meu nome é Jean Carlos e estou aqui em forma de agradecimento ao Leandro e ao canal Cartões de Crédito Alta Renda, que com muita disposição proporcionou muito conteúdo e principalmente muitas dicas que me fizeram hoje estar onde eu estei e conquistar tudo que eu conquistei com nesse ramo financeiro. Estou com vários cartões bons e principalmente estendeu-se a toda a minha família. Por isso, não se esqueçam de se inscrever, de se virar membro, se possível, e participar de todos os vídeos que possível para vocês também conseguirem conquistar tudo que vocês mais sonham. Muito obrigado. Bolsonaro veta a suspensão de cadastro negativo de consumidor durante a pandemia. Vocês se lembram deste vídeo onde a Câmara dos Deputados aprovou, onde faltava apenas o Bolsonaro aprovar e assim fizer retroativos mês de março, abril, maio e junho, o Serasa, o Boa Vista, o SPC Brasil e o Controcred não podiam negativar as pessoas caso o Jair Bolsonaro, o nosso presidente, aprovasse essa lei. Pois bem, ele vetou esta nota e deixou do jeito que está. Então vamos saber sobre esta nota. O presidente Jair Bolsonaro vetou integralmente o projeto de lei 675/2020, que suspende retroativamente e impede novas inscrições de consumidores inadimplentes em cadastro negativos de proteção ao crédito durante o estado de calamidade decorrente da pandemia do novo coronavírus. O veto está publicado no Diário Oficial da União. Para rejeitar a proposta, a presidência ouviu os ministérios da Justiça e de Segurança Pública e da Economia e da Advocacia Geral da União. A propositura legislativa gera insegurança jurídica ao possibilitar a revisão de atos e relações jurídicas já consolidadas em potencial ofensa à garantia constitucional do ato jurídico perfeito previsto na Constituição. Cita a justificativa do veto encaminhada ao Congresso. Além disso, defende a presidência a proposta contrária ao interesse público, pois pode prejudicar o funcionamento do mercado de crédito e a eficiência dos sistemas de registro. Ademais, ao se suprimir um dos instrumentos de coerção ao pagamento das obrigações pactuadas entre as partes por um prazo substancialmente longo, de forma a dar proteção excessiva ao devedor em detrimento do credor, estaria se promovendo um incentivo ao inadimplimento e permitindo o superendividamento completa. Portanto, esta foi a nota dada, né, para a imprensa referente à negativa, ou seja, continua do mesmo jeito. Se você está devendo, vai ficar negativado. Se você foi negativado, permanecerá negativado.
Tá certo? Tá aí a nota referente ao assunto aqui no nosso canal Cartões de Crédito Alta Renda, dando o quadro As Rapidinhas do Alta Renda. Até o próximo vídeo. Fique com Deus.